Ei, você! Como parte do meu podcast, o Relatos de um Universitário nos Últimos Períodos, eu decidi fazer uns extras, fazer um conteúdo bônus. Filmar a universidade onde eu estudo para compartilhar o espaço com você também. Eu estudo aqui na Universidade Federal do Maranhão. Essa aqui é uma área verde, ó, que tem aqui na UFMA. Tem várias áreas verdes aqui. Inclusive agora tá chovendo nesse exato instante, começou a chuviscar uma garoa. As ironias da vida, eu começo a fazer o vídeo e começa a chuviscar bem na hora que eu estou fazendo o vídeo. O estacionamento aqui tá nos fundos ali do CCSO, do Centro de Ciências Sociais, tá mais ali pra frente ali, ó. Aquele prédio ali no cantinho. Gente, esse prédio bem aquela reitoria. Na reitoria também tem o auditório central da Universidade Federal do Maranhão, tá bom? Esse aqui é um percurso clássico na nossa universidade. Um percurso clássico por quê? Porque às vezes a fila fica até aqui. Aí você pergunta, Vitor, fila de quê? A fila do restaurante universitário que tá ali, ó. Voltei para o CCSO, tô bufando porque subi várias rampas, por as rampas, por as escadas. E estou de volta aqui nele para mostrar a vista incrível que só esse prédio aqui maravilhoso é capaz de ofertar. Essa praça que você viu nesse instante é a minha praça preferida, justamente porque é a mais arborizada aqui no prédio. Essa é outra vista incrível que você pode ter aqui nesse prédio. Eu tô num lugar aqui bem alto, e acima daqui só o teto. É o fato que há muito mais para mostrar da UFMA e do próprio CCSO, mas já estou cansado de andar. Não vou mentir, serei sincero, estou sendo sincero, estou cansado de andar, daqui a pouco eu tenho aula. Então por hoje é só, até breve!